aqui com a estudante do terceiro ano, Rauene Freitas. Rauene, o que você está achando da mostra? Ah, eu ainda não tive a oportunidade de ver tudo, mas o que eu me interessei, que é pilotagem de aeronaves, eu vi e já gostei muito, assim. Só me trouxe mais certeza que eu quero isso. Então a mostra te ajudou a escolher a profissão que você quer seguir? Sim, ela trouxe. É bom porque tem a palestra que eu vi antes e ainda depois eu venho no stand, daí ajuda bastante. É bem interessante para todo mundo. Você já escolheu o curso que você quer fazer? Pedagogia. E você acha que a mostra te ajudou de alguma forma a decidir? Sim, porque tirou algumas dúvidas para todo mundo, né? Não só para mim, para todos que estão na pedagogia ou psicologia, enfim, tudo isso. Obrigada, Giovana. Repórter Pauline Gifford na Mostra de Profissões 2015.